Copa 98. É, bateu pro gol, bateu o Bebeto. Gol! Valeu, Brasil! Já estamos na semifinal. Amanhã, Brasil e Holanda. A nossa seleção a um passo da grande final. Olha o gol, Viva! Olha o gol! Brasil e Holanda, ao vivo, amanhã, a partir das 3 da tarde. Vamos torcer juntos pela nossa seleção, rumo ao Penta. Copa 98, a Globo é mais Brasil.